Eu decidi comprar um Jordan na Shopee pra comparar com o original. Será que o da Shopee vale a pena? Vamos dar uma olhada. Zezinhos, é isso mesmo, mano. Eu acabei comprando um Jordan 4 na Shopee, como vocês já viram aí na thumb, e a gente vai ver as diferenças dele pro original. Então, Zezinho, deixa o like que me ajuda bastante, se inscreve aqui no canal. Se você não é inscrito, meu amigo, se inscreve que você vai ter muita sorte na virada do ano, beleza? Tô profetizando, pode se inscrever. E quem quiser me seguir lá no Instagram, tamo junto. Bom, aqui no canal eu já trouxe a comparação de alguns tênis, né? Como, por exemplo, o Jordan 4 University Blue, que é esse azul aqui, ó. Que não sei se tá dando pra ver, acho que tá dando pra ver. Já trouxe do Jordan 1, acho que foi o Curt Purple, que é o roxo, né? Já trouxe do Air Force, né? Vários do Air Force. E dessa vez eu decidi trazer do Jordan 4 Taupe Haze. E no caso é esse tênis aqui, ó. Que é muito bonito, velho. Esse tênis era meu sonho, tá? Meu sonho master, assim. Era ele e o Jordan 4 azul ali atrás. E eu consegui realizar, graças a Deus. E espero que todo mundo que tem esse sonho também realize, né, meu amigo? Porque é muito da hora, mano. E aqui na minha mão, mano, tá um Jordan 4 da Shopee de 100 reais. Ah, Felipe, por que você faz uma comparação dessa? É lógico que vai ter a diferença. É lógico, família, é lógico. Mas vocês gostam de ver isso, né? Mano, olha isso aqui, pô. Pelo menos não é estradio... Como é que é? Estradio... Extraordinariamente lixo, né? Ele até que dá pro gasto bem gasto, assim. Já viu uma diferença absurda aqui? Não tem nada a ver, beleza? Olha só, vamos tirar ele daqui de dentro. Lembrando que eu não estou incentivando vocês a comprar esse tipo de produto. É apenas um review pra vocês verem como é a diferença de um tênis original pro outro tênis, beleza? Olha só como é que o Jordan da Shopee veio, meu amigo. Você tá doido, pô. Eu falei que tava bom, mas por 100 reais eu acho que tá muito ruim. Tem gente que teima em falar que os tênis de 100 reais, tipo esse tênis aqui, ele é a mesma coisa desse aqui. Já começou com as cores tudo errada, né? Vem um lacre da Nike aqui, não tem nada a ver, mano. Mano do céu, é muito mal feito, velho. Esse aqui eu tô surpreso, tá? Mano, nem os Air Force de 50 reais, é assim, pô. Meu Jesus amado, velho. Esse aqui tá feio, pô. Mas tá, ele veio sem o cadarço, né? No caso, veio o cadarço pra você poder colocar. Deixa eu colocar aqui pra ele ficar certinho. Deixa eu tentar dar uma forma pra ele também, porque tá meio complicado aqui, ó. E aí eu mostro pra vocês, né? Continuo o review. Porque, meu amigo, desse jeito aqui não tem como, não. Acho que eu vou ter que botar um pano dentro dele pra ele ficar no formato certo. Porque assim não dá, beleza? Caraca, mano, que dificuldade, viu? Um negócio que é chato é botar cadarço em tênis. Meu Jesus amado. Mas eu coloquei aqui, família, ó. Ele ficou assim, beleza? Esse aqui é o Jordan da Shopee de 100 reais. Vou mostrar os detalhes pra vocês. Comparar com o outro, né? Mas antes, eu preciso mostrar o outro também. Logicamente, o Jordan 4 Taupe Haze original não vem dessa forma aqui, né? Não vem numa sacola dessa, beleza? Ele vai vir aqui, ó, nessa caixa linda de bonita. Olha só, toda com esse desenho, ela é toda pigmentada, mano. Tá ligado? Ela é cheia desses bagulhinhos, mó bonito. Quando eu comprei esse tênis aqui, eu trouxe aí no canal, tem um vídeo aí, né? Essa caixa, mano, é incrível de bonita. Você abre aqui, ó, ela é toda vermelha por dentro. Tem aqui, ó, a seda do tênis, né? Que vem todo pigmentado também. Esse meu aqui, ó, ele é tamanho 42. Eu achei que era 41, mas é 42, mano. Olha lá, Air Jordan 4 Retro, tamanho 42, 28 centímetros, beleza? Aí na parte de baixo da caixa aqui, tem algumas paradinhas da Nike, ó. Tem até aqui, ó, mais coisa da Nike aqui, beleza? Muito da hora, muito bonita essa caixa, velho. Tipo assim, não tem como jogar isso aqui fora, entendeu? É simplesmente impossible. E aqui está o Jordan 4 Taupe Haze original. Ah, Felipe, quanto é que é um desse? Mano, então, esses tênis, eles dependem muito do tamanho dele, né? Eu olho no aplicativo Dropper. Lembrando que isso aqui não é um patrocínio, ok? Mas é esse aplicativo aí, ó. Inclusive, foi aqui que eu comprei esse tênis. Olha só, Air Jordan 4 Taupe Haze. E aqui tem os tamanhos, né? E cada tamanho é um preço. 42.4 mil reais. Muito caro, não é verdade? Ah, Felipe, você tá comparando um tênis de 100 reais com um tênis de 4. É apenas uma comparação, tá bom? Não fique putífero. Isso não quer dizer que esse tênis aqui valha 400 reais. 400 não, 4 mil reais, beleza? Ele saiu por 1.300 na época que lançou, eu acho. Você podia comprar ele no site da Nike por 1.300 no drop. Só que o povo pega, revende, né? O preço vai lá em cima. E aí estão vendendo esse tamanho aqui por 4 mil reais. Eu não sabia que tava esse preço. Vou falar, vou ser sincero pra vocês. Eu achei que tava nos 3 mil ali. Mas beleza, aqui estão os dois tênis da Nike. Vocês veem claramente a diferença, né, velho? Não preciso nem falar nada, não preciso nem botar na tela qual que é o original, qual que é o falso. Tem tênis aqui que eu trago, né, nas comparações, que são bem parecidos. Como, por exemplo, o Air Force que eu trouxe aí. Ele era muito igual, eu tinha que identificar qual é o original, qual é o falso, pra vocês poderem saber. Acho que o Jordan 4 University Blue também era descarado, assim. Mas não tanto igual esse aqui. Esse daqui, sem dúvidas, é um dos tênis mais mal feitos que eu já vi na minha vida, velho. Sem brincadeira, família. Esse aqui não tem condição. Começar pela lateral aí, né? A cor tá errada, ó. Aqui tá branco, aqui tá preto.
bonito. Eu não sei se eles quiseram fazer o Jordan do Travis Scott, porque o Travis Scott tem um tênis dessa cor aqui na Nike, né? Ele tem um Jordan 4 dele, tá ligado? É o Jordan 4 do Travis Scott. Aí ele é marrom também, só que ele é um... Ele tem umas misturas diferentes, assim, umas colorações diferentes. Eu acho que foi isso mesmo. Esse daqui é o do Travis, ó. E ele é mais parecido, ó lá. É a mesma cor. Realmente é esse daqui, mano. Por isso que ele tá bem diferente desse aqui que é o Top Race, né? Esse aqui do Travis Scott já é bem mais caro, mano. Esse aqui é 4 mil, esse aqui é muito mais. Mas mesmo assim dá pra você ver que é diferente, tá ligado? Ainda mais essa partezinha de trás aqui, ó, que é branca. No do Travis é vermelho, né? Mas tá, o engraçado é que eu comprei esse daqui e no anúncio desse aqui tava igual esse daqui. Então veio errado, beleza? E deixando explicado aqui, família. Não estou zoando quem compra tênis barato, quem usa réplica, beleza? Eu entendo a situação de cada um. Cada um compra o que consegue, o que pode, beleza? Antes que vocês me xinguem e quebrem o pau. Eu hoje em dia, graças a Deus, consigo comprar um tênis desse aqui? Posso ter um tênis desse aqui, mas quem me assiste desde o começo sabe que eu só usava tênis assim, entendeu? Então eu sei como é que é, meu parceiro. Quem é raiz no canal tá ligado, mano. É só voltar nos vídeos antigos aí. Mas vamos lá. Essa é a lateral, vocês já viram aí. O que eu achei descarado é a parte de baixo, mano. Olha a parte de baixo desse tênis. Ele tá molhado porque eu dei uma lavadinha dele, né, pra poder mostrar pra vocês, porque tava meio que sujinho o bagulho. Mas olha só a parte de baixo dele. Agora, olha a parte de baixo desse aqui, meu amigo. Assim, tá ligado? O bagulho é feio, mano. Vou falar pra vocês, meu amigo. A parte de trás, dá pra ver que tá tortão pra esquerda. Naquele pique.com.br, não muda nada. Quem tá ligado, como dá referência, comenta aí. Aqui, não vem Nike Air, né? Vem o símbolo da Jordan aqui. Esse aqui, no caso do Travis Scott, vem escrito Nike Air, mas vem em vermelho, não é em branco, beleza? Mano, olha a etiqueta desse tênis aqui, meu amigo, hein? A etiqueta normalmente vem assim, né? Na lateral ali, ó, dá pra vocês verem, né? Esse aqui, sai a palmilha. Vamos ver aqui, ó, sai a palmilha, mano. Olha a palmilha que vagabundo, mano. Na moral, família, não comprem isso aqui não, mano. É igual eu falei, eu entendo, vocês sonham em ter um tênis, você quer comprar um tênis parecido, mas não compra esse aqui. Esse aqui foi 100 conto. Por 100 conto, você compra um tênis melhor, entendeu? Com certeza compra. Não vai ser um Jordan 4, né, da Shopee, mas você compra um tênis, entendeu? Deu pra entender o que eu quis dizer, né? Mas beleza, a palmilha desse aqui sai. Esse aqui, mano, a palmilha dele não sai. Eu já tentei tirar de todo jeito. Eu não sei se sai, se não sai. O que eu desconfio é que eu usei tanto, mano, que a palmilha dele grudou. Porque tem tênis, né, que acontece isso. Você usando ele muito ali, o pé esquenta, né? E aí o tênis esquenta e meio que gruda, mano. Tipo, tem tênis meu que pra mim tirar a palmilha é cabuloso. Tem que puxar, mesmo assim eu fico até com medo de estragar, porque realmente gruda. Então eu não sei se esse daqui ele sai a palmilha ou se é só isso. Porque, ó, mano, eu não consigo tirar de jeito nenhum. Se eu puxar, ele começa a sair, ó, mas dá uma dó, mano. Nossa, não vou tirar não, pô. Dá muita dó. Comentem aí se alguém sabe se esse tênis sai a palmilha. O Jordan 4 University Blue, que é o azul ali, ele já sai a palmilha, é muito fácil. Não entendo por quê. Beleza? Mano, olha esse aqui. Meu Deus do céu, bagulho fica, olha lá. Ó, o original volta, ó. Rapidão, ó. Tem um salsificado que você faz isso, ele até volta, mas ele volta devagarinho. O original volta assim, ó, rapidão. Tem o teste aqui, ó, de amassar também, ó. E ele volta, ele nunca fica amassado, ó. Isso aqui, se eu amassar, meu amigo. Ó, ele volta também, ó. Mas não significa que é original, família. Mas isso é um teste de qualidade, beleza? Olha lá, ó. Você aperta, ele volta. E uma coisa que eu vi agora, né? Eu já vi, na verdade, mas não esqueci de comentar. Tênis da Nike não vem com isso aqui, não, ó. Desconfie se ele vinha com lacre, assim. Só se for uma edição especial, né? Tem o Air Force com... da Adidas. Caraca, o que que eu falei agora, mano? Air Force da Adidas é cabuloso. Tem o Air Force da Nike, que ele tem uma colaboração com a Off-White, né? A Off-White normalmente coloca um lacre nas roupas tudo deles, nos tênis e tudo. Então vai vir com lacre. Mas é só nesses casos, beleza? Mas vamos lá, eu vou testar. Vou colocar um em cada pé, a gente vai ver aqui, mano. Esse aqui que é o original, já tá ajustado pro meu pé. Então, ó, ele entra facinho. Esse aqui, na teoria, também tá ajustado pro meu pé, né? Olha só, entrou como uma luva. Eu, assim, sem levantar, já dá pra sentir bem a diferença, né? Porque esse tênis aqui, ele é mais achatado. Ele é mais fino, assim. Esse aqui já é mais alto, né? Então, tá mais confortável. Esse aqui já tá apertando meu pé um pouco. E lembrando que eu vou ser sincero, eu não vou passar pano pra esse tênis, a não ser que ele me surpreenda no conforto. Eu vou ser sincero, beleza? Vamos lá, deixa eu dar uma levantada aqui. Mano, caraca, é nítido, pô. Lógico, né? É igual vai ter comentando aí que eu sei. Ah, Felipe, é um tênis de 4 mil e um tênis de 100 reais. Eu sei, família, eu sei. Eu botei isso aí no título, inclusive, né, na thumb. Mas olha lá, rapaziada. O engraçado é que olhando de longe assim, ó. Não, eu ia falar que dá pra enganar, mas não dá não. Realmente o negócio tá esquisito mesmo. Olha lá, os dois tênis. Não preciso nem botar qual é o original, qual é o réplica aí, né? Pelo amor de Deus, né? Em questão de beleza, não tem como eu nem julgar, né? Porque não tem como falar que o negócio desse é bonito. Agora, de conforto, mano, eu vou ser sincero aqui, vou dar uma nota de 0 a 10, tá? O Jordan 4, ele já não é um dos mais confortáveis, assim, de natureza. Se você quer um tênis desse pra você usar achando que é confortável, não compra, porque não vai ser confortável não, meu parceiro. Ele não é lá essas coisas não, mas em comparação com esse aqui, aí ele é, assim, o melhor tênis do mundo. Pro original, em questão de conforto, eu dou um 7,5, tá ligado? Não é lá essas coisas não, mas também não é horrível. Esse aqui, eu vou dar um 4.
beleza? Tá bom, não é 0, é 4. Ah, Felipe, então você deu nota 4, então eu vou comprar pra mim poder usar. Aí é aí que entra a parada, né? Tem gente que fala, eu não sei se é verdade, que se você usar um tênis desse, no caso esse aqui, o da Shopee, você futuramente vai ter problemas na coluna, problemas de saúde, né? Porque, mano, isso assim, vocês têm que concordar com isso, né? Que esse tênis aqui, meu amigo, teve todo um estudo, toda uma preparação ali na questão do amortecimento, né? Ele tem um amortecimento aqui que realmente funciona, não é fake isso aqui, né? Isso aqui realmente funciona. Então ele vai dar uma proteçãozinha a mais pra você. Esse aqui, mano, ele só foi feito pra ser um tênis. Esse amortecimento aqui é falso. Então, é igual eu falei, eu não sei se isso é verdade, se ele é tão prejudicial assim. Pelo menos isso é o que dizem. Tem gente que fala pra você comprar uma palmilha anatômica, né? Acho que é assim que fala. Quando você for comprar um tênis réplica, um tênis falso, né? Você coloca essa palmilha e aí vai melhorar. Eu não sei se isso é verdade. Sei lá, na minha cabeça não faz sentido. A não ser que a palmilha tenha um sistema de amortecimento ali e não sei o que, sabe? Não sei. Não sei se eu acredito nisso, não. Não sei o que vocês acham, beleza? Deixa tudo aí nos comentários que a gente vai debatendo. Eu gosto muito de ler o comentário de vocês. Quando não é falando merda, né? Porque tem uns que, pelo amor de Deus. Mas enfim, esse é o Jordan da Shopee e o Jordan da Nike, beleza? Lembrando, Zezinho, sempre desconfiem quando vocês forem comprar um tênis esse aqui, tá bom? Porque tem muita gente que vende réplica perfeita aí e você vai achando que é original e se lasca todinho, tá bom? Então dá uma pesquisada, vê as diferenças. E ah, meu parceiro, se você assistiu até aqui, comenta o seguinte: tênis torto parecendo um, aí você bota o que parece, kkkk, beleza? Comenta isso aí que eu vou saber que você assistiu até aqui, quero ver a criatividade de vocês. Tamo junto. Mas é isso aí, Zezinhos, esse foi o vídeo de hoje, beleza? Deixa o like que me ajuda bastante, se inscreve aqui no canal, me segue lá no Instagram que tá aparecendo aí na tela. E é nóis, muito obrigado por ter assistido até aqui e até o próximo vídeo. Falou. The top is so vacant, I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm